Mr. Savage versus Darknezz. Você nem quer é Darknezz, mas vamos ver o Mr. Savage. You've got a wife now. A wife? Ah, vamos ver. Lá vem. Darknezz. O trem bala. Contra o Mr. Savage, o melhor de todos. E o Mr. Savage tá durinho, tá duro ou dorme? I'm having kids soon. Bro, what are you saying? No, hopefully not. Comeu o Mr. Savage com angu. Mano, o Mr. Savage tá muito duro, não tá não? Mano.